Bom, gente, o assunto de hoje é: você sabia que Pedro, o apóstolo Pedro, esteve em Roma? Existem aí uns registros de alguns pais das igrejas que alegam que Pedro esteve em Roma. Interessantíssimo, né? Porque eu estou fazendo essa transmissão ao vivo. Como dito, eu não faço vídeo desde a semana passada por situações da minha filha. Como ela voltou em casa ontem, hoje eu já começo a fazer a série de vídeo. É referente, gente, aos vídeos que eu fiz aí sobre a origem da Bíblia, falando que não foi Mateus, não foi Marcos, não foi Lucas, não foi João quem escreveu os respectivos evangelhos, e não foram mesmo, não foram mesmo, né? Não foram. Alguns pseudos estudiosos, algumas pessoas que alegam ter conhecimento, essas pessoas baseiam-se em alguns registros isolados, e eu vou citar quais são esses registros e provar quem está certo, se é o que vocês confiam chamar Bíblia Sagrada ou os pais das igrejas. Prestem bem atenção. Algumas pessoas alegam que Mateus escreveu o seu evangelho, que Marcos escreveu o seu evangelho, que Lucas e João escreveram os evangelhos. Os fundamentos que alguns utilizam para provar, para ter como verdade absoluta, verdade absoluta, de ser os registros dos pais das igrejas. Ok. Dentre esses pais das igrejas, o mais citado, o mais conhecido que esses tais pseudos tentam provar é o pai da igreja chamado Irineu. Eusébio de Cesareia nem tanto, mas o pai da igreja Irineu, que é do segundo século. Pois bem, vou compartilhar o meu esboço para vocês entenderem o meu raciocínio aí no telão. Então, vou compartilhar o meu esboço aí no telão para vocês. E assim vocês vão entender todo o meu raciocínio, onde eu chegarei com todas essas questões. Então, vamos lá. Ok. Estou aí no telão, você já está vendo a minha unidade desktop. Eu vou ver no delay aqui se a fonte está adequada para visualizar. Então, vou esperar aqui a informação passar aqui no telão, aqui no YouTube. Enquanto isso, uma boa tarde para o Edmilson Lima, para o Célio Jerônimo, para o Salmo Silva Pereira, uma boa tarde também. AD, Brasas Voltar, Rodinelli Carlos Pinto, Davidson Alves Muniz e Camila Madureira, também uma boa tarde. Bom, estou vendo que a ponte está legal, bacana, dá para visualizar tranquilo. Tá ok. Então, uma boa tarde aqui na fanpage, Leandro Martins, uma boa tarde. Marcelo Carvalho, uma boa tarde, Marcelo, uma boa tarde para você aí. É isso aí. Renato Malta e Joyce Roque Dias também, boa tarde. Então vamos ao que interessa. Bom, gente, é o seguinte: quem escreveu a Bíblia, o Evangelho de Mateus? Aí alguns pseudos estudiosos, que se dizem serem professores de grego, que dizem ser teólogos, não sei, mas as pessoas fazem uso dessas fontes, o qual eu vou expor aqui para vocês. Vocês podem até procurar alguns vídeos aí na internet, que vocês verão as pessoas afirmarem isso aqui. E eu vou desconstruir totalmente o raciocínio que os leigos não examinam direito, tá? O Evangelho de Mateus. O título do Evangelho, o título, tá? Já o título, a epígrafe, não pode, no entanto, ser tomado como evidência. Já começa por aqui. Pois não estava no autógrafo. Então, os títulos não fazem parte do manuscrito lá do escritor original. Primeiro que saiu da mão dele, isso aí já não existe. Então, título não é evidência. Só que tem alguns pseudos, alguns leigos que não entendem disso, e está achando que a epígrafe, o título, é evidência para alguma coisa. É evidência que o camarada escreveu. Não, tá? Não. Se fosse uma pessoa séria, saberia muito bem disso. Mas, como são pessoas que estudam com uma visão neutra, né, a visão acadêmica não vai entender nunca mesmo. E não é o único título. Já começa por aí. E não é o único título que aparece nos manuscritos. Existiam várias formas. Então, primeiro, se a epígrafe correta que existe, né, que existiu lá do autógrafo,
A cópia ela foi fidedigna, a cópia com a qual foi feita do autógrafo ou do autógrafo foi fidedigna, então no mínimo, deveria preservar uma única epígrafe ou um único título. Pois bem, não foi isso que aconteceu. Por isso que não pode-se ter isso como uma evidência. Tá? Então, o Códice Sinaítico, o Códice Vaticano e tantos outros manuscritos, como o texto majoritário, existe uma variação concernente à questão do título. Porém, esse tem um fundamento maior que as pessoas fazem uso para dizer que Mateus escreveu o Evangelho, que está na Bíblia, o Evangelho de Mateus. Tá? Alguns fazem a alegação de Papias. Olha o que Papias diz. Papias foi um pai da igreja, citado por Eusébio de Cesareia, citado por Irineu. Existem alguns fragmentos de Papias. Diz assim, o principal item da evidência externa é uma declaração, atribuída por Eusébio, bispo de Cesareia, já em meados do terceiro século, a Papias, bispo de Herápolis, na Ásia Menor. Então Eusébio faz a citação, né? Ele atribui um dito de Papias. Ele diz assim, Mataios me um hebraic dialecto talogia sinetaxat hermeneusen de alta rosen dinatus e castos. Traduzindo um acento. Mateus reuniu os oráculos em um dialeto hebraico e cada um interpretou-a da melhor forma que pôde. Isso está em História Eclesiástica. Você vai na História Eclesiástica, você vai, não sei se você vai encontrar essa fonte grega, né? Mas a obra qual eu tenho realmente faz a citação da forma qual tem de Eusébio. Aqui eu traduzi. O que que ocorre? Onde está o primeiro problema aqui que eu vou colocar para os senhores? É que aqui na oração que está na História Eclesiástica de Eusébio, Eusébio na oração não diz que os oráculos eram do Senhor. Esse do Senhor é uma interpolação. Aí vem a pergunta, Mateus reuniu os oráculos de quem? Olha só a primeira questão. Então eu não posso ter também esse dito de Eusébio, que diz ser de Papias, como verdadeiro, porque eu não posso colocar aquilo que eu quero. Ok, está dizendo, Eusébio diz que Papias diz que Mateus reuniu os oráculos em um dialeto hebraico. Tá, oráculo de quem? Ok? Então isso aqui é a interpolação. Essa expressão aqui, ó, do Senhor, é a interpolação. Por quê? Porque aqui no registro você não encontra a expressão do Senhor aqui. Aqui não está. Ok, então já não é muito garantido. Aí tem um outro probleminha. Então diz que Mateus reuniu os oráculos, em um dialeto hebraico. Vamos supor que o dialeto hebraico, vamos colocar qual dialeto hebraico é esse. Qual? Não se sabe. Outro problema. Se Mateus escreveu em hebraico, por que o primeiro copista, ou as primeiras cópias, não foram feitas em hebraico? Olha só, por quê? O que se tem hoje até o terceiro século do Evangelho de Mateus é em grego. É em grego. Se houver, estou colocando uma conjunção coordenativa condicional. Se houver alguma coisa, é muito pouco, raríssimo, tá? Em um dialeto hebraico, e cada um, aqui mais interessante, interpretou-a da melhor forma que pôde. Então já não existe uma precisão. Ok, isso é um relato de Papias. Vamos para o relato de Irineu, que Irineu diz assim, ó. Aí tem um camarada aí na internet que ele encheu o peito. Ele encheu o peito e foi lendo dessa forma assim, ó. Mateus também emitiu um evangelho escrito entre os hebreus em seu próprio dialeto, enquanto Pedro e Paulo estavam pregando em Roma e lançando os alicerces da igreja. Depois de sua partida, Marcos, o discípulo e intérprete de Pedro, também nos entregou ao escrever o que tinha sido pregado por Pedro. Lucas, também companheiro de Paulo, gravou em um livro o evangelho pregado por ele. Depois João, aí tirou até onda aqui, o discípulo do Senhor, que também se apoiou no seu peito. Aí falou, é o apóstolo que se apoiou no peito de Jesus. Publicou ele mesmo o evangelho durante sua residência em Éfeso, na Ásia. Aí o falso professor que se gaba nas redes sociais, aí no grupo do WhatsApp, quando faz parte de grupos do WhatsApp, ele tenta tirar onda. Mas é isso que me deixa mais abismado, é que existem os metidos a teólogos nas redes sociais, os metidos a estudiosos e professores, que eles não pesquisam nem aquilo que eles leem. Olha o tiro de misericórdia. Não pesquisam nem aquilo que eles leem.
que é a fonte que ele cita. Se você parar para observar esse dito de Irineu, não precisa de muita coisa, não. Iremos encontrar várias irregularidades. Várias irregularidades. Vamos continuar? Está aqui minhas fontes bibliográficas. Vamos aqui. Ó. As aberrações no dito pai da igreja Irineu. Aberrações mesmo. Eu vou começar aqui, ó. Qual a referência comprobatória que João teve estadia em Éfeso? Olha a minha primeira perguntinha. O pai da igreja Irineu. Para os falsos estudiosos que diz que João escreveu porque Irineu citou, está aqui, ó. Professor Fábio Sabino, o senhor não sabe interpretar os ditos pais da igreja. Irineu escreveu assim, ó. João, discípulo do Senhor, que também se apoiou em seu peito, publicou ele mesmo um evangelho. Está escrito aqui que João publicou um evangelho. A prova aqui, professor. E digo mais, durante sua residência em Éfeso, na Ásia. Aí eu pergunto para esse pseudo-professor, ah é? Então João publicou no Evangelho, estando o quê? Durante sua residência em Éfeso. Aí eu pergunto para esse estudioso, onde estão os fundamentos que João esteve em Éfeso? Éfeso, onde está isso? Está na Bíblia isso? Hã? Ah, está na Bíblia? E agora? Está ou não está? É uma boa perguntinha. E ainda, ó, calma que ainda vai piorar um pouquinho. Aí alguns, não, professor, é o seguinte, ó, resposta. O livro do Apocalipse, capítulo 1, versículo 9, prova isso. Que ele estava lá na ilha de Patmos, lá na Ásia Menor. É, eu acho que a ilha de Patmos, acho que é em Éfeso, né? E tem outro problema. Mas quem disse que o escritor do Evangelho é o mesmo escritor do livro do Apocalipse? Sobre isso aí eu tenho fundamentos aí, um vídeo no YouTube que eu provo por A mais B que quem escreveu o livro do Apocalipse não é o mesmo que escreveu o Evangelho. Isso eu provo pela evidência externa e pela evidência interna, que são quesitos e métodos da exegese. Está o vídeo aí no YouTube para quem quiser constatar. E se eu estiver equivocado nesse meu vídeo do YouTube, basta fazer o vídeo e provando que quem escreveu o Evangelho é o mesmo que escreveu o Apocalipse. É simples. Tanto que fez uso das fontes de Teodócio, de Áquila, de Cinco, livro do Apocalipse. Ele foi canonizado bem depois. Bom, mas quem disse que o Apocalipse da Bíblia foi escrito por João Apóstolo? Já começa por aí. Segunda questão. Se Irineu, o pai da igreja, onde a pessoa se gabou, que essa aqui é a maior fonte, maior fundamento que comprova que os escritores que escreveram a Bíblia foram Mateus, Marcos, Lucas e João. Está aqui a prova. Pai da igreja Irineu. Ok, então vamos pegar esse pai da igreja de Irineu, vamos ver se os fundamentos dele estão corretos, corretíssimos. Vamos lá? Vamos confrontar com alguns textos bíblicos. Que é bom, né? Que se a Bíblia Santa é sagrada, é inspirada por Deus. Tudo que nela está é a verdade, ainda mais se tratando do Novo Testamento. Então vamos ver quem está certo. O comentário do pai da igreja ou o que está registrado no que você chama de Novo Testamento. Vamos lá. Segunda coisa, se Irineu estiver correto, João, o tal apóstolo desobedeceu a ordem de Jesus, conforme se vê em Mateus 10, 5. O que que diz Mateus 10, 5? Diz assim, ó. A estes 12, enviou Jesus, dando-lhes as seguintes instruções. Jesus dá uma ordem, dá uma instrução. A ordem é essa aqui, ó. Não tomeis rumo aos gentios, nem entreis em cidade de samaritanos. Pois bem, Éfeso é uma cidade da Ásia Menor, é de gentios. Então quer dizer que João foi pregar o seu evangelho lá em Éfeso, desobedecendo a ordem de Jesus segundo Mateus 10, 5? Então é isso mesmo? Ah, entendi. Então o apóstolo foi e desobedeceu, normal, ok. Pregou lá os fundamentos, não sei quais são, mas tudo bem. Continua. Se Irineu estiver correto, a manifestação do Filho do Homem ocorreu antes de João ir para Éfeso. Quando João então chega em Éfeso, segundo o pai da igreja Irineu, Jesus já tinha voltado e nem João subiu. Hã? Como assim, professor? É, sim, senhor.
Vou trazer aqui um texto bíblico para confrontar com a tal da opinião do pai da igreja Irineu. Porque Mateus 10, 23 diz assim, ó, quando pois vos perseguirem nesta cidade, fugi para outra. Porque em verdade vos digo que não acabareis de percorrer as cidades de Israel. Nossa, Éfeso acho que se tornou uma cidade de Israel. Éfeso se tornou, é. Segundo a geografia bíblica, segundo a arqueologia, Éfeso foi uma cidade de Israel. Vamos parar para estudar um pouquinho melhor, que é bom, né? Faz parte. Vou voltar a ler o versículo novamente. Quando, pois, vos perseguirem nesta cidade, fugi para outra. Porque em verdade vos digo que não acabarei de percorrer as cidades de Israel sem que venha o Filho do Homem. Mateus 10, 23. Logo então eu entendo que quando João foi para Éfeso, segundo Irineu, o Filho do Homem já tinha vindo. Interessante, né? Então João ele percorreu todas as cidades, ou seja, então ele não percorreu, porque a ordem era. Não acabarei de percorrer a cidade de Israel, sem que venha o Filho do Homem. Então Jesus voltou. É, voltou, está certo. Continuo. Segundo Irineu, vou ler aqui também, ele diz assim, olha que interessante. Mateus 21, Evangelho escrito entre os Hebreus, já mostrei lá, né, que não tem comprovação disso. Agora dessa parte aqui também. Ó. Mateus 21, Evangelho escrito entre os Hebreus, em seu próprio dialeto, enquanto Pedro e Paulo estavam pregando em Roma. Nossa, gente, aqui está. Então, Pedro esteve em Roma, senhores. Pedro é o fundador da igreja lá em Roma. Mas por quê, professor? Porque, segundo o pai da igreja, Irineu, Pedro e Paulo pregavam juntos em Roma. Estou entendendo agora? Só tem um problema. Qual o problema? É que o Novo Testamento não coloca que Paulo e Pedro têm afinidade em todos os escritos a ponto de pregarem juntos. É. Então, Gálatas está totalmente equivocadíssimo. Porque Pedro, quando chegou em Antioquia, ele resistiu na cara. Ô, louco! Então, não existe em nenhum lugar do Novo Testamento, que está canonizado, que ambos pregavam junto. Ainda mais não existe nenhuma prova que Pedro esteve em Roma, senhores. Aí vem a pergunta, quem está certo, então? O Novo Testamento, que alguns pseudo-estudiosos fazem uso, ou a menção do pai da igreja de Irineu? E aí, vocês não encontram algum rastro de tendenciosidade nesses escritos pais das igrejas? Agora eu pergunto, essa citação de Irineu é a fonte segura? É a fonte verdadeira para comprovar que Mateus, Marcos, Lucas e João escreveram seus respectivos evangelhos? Se essa for a fonte, basta simplesmente pegar apenas esses comentários que eu fiz, a citação desses textos bíblicos, e pegar aqui a fonte segura, né? Onde estão os fundamentos que Pedro pregou em Roma junto com Paulo? Não vou colocar nem junto com Paulo, mas vou colocar só Pedro. Onde está na Bíblia que Pedro foi para Roma? Já começa por aí. Pois, segundo as narrativas, na Bíblia, ambos nunca pregaram junto, e muito menos Pedro esteve em Roma. Agora, se alguém me provar dentro da Bíblia, né, que Pedro realmente esteve em Roma, ok. Então, para vocês, falsos pseudo-estudiosos, que querem deturpar, querem usar as vossas tendenciosidades. Sejam neutros, sejam sinceros ao povo, mas sejam sinceros ao povo. Não queiram utilizar jargões como me refutou, estou refutando, uma pseudo-refutação, eu não preciso refutar ninguém, não. Simplesmente eu faço o meu trabalho, levanto as fontes e publico. Agora você tira suas conclusões. Quais são as fontes seguras aí? Agora vem a pergunta. A citação de Irineu prova se todo esse conteúdo, para quem não entende, né? Se todo esse conteúdo estiver equivocado,
todo o seu conteúdo é verdadeiro, fica aí vocês para tirar as devidas conclusões. E vocês vão encontrar por aí pessoas citando os pais das igrejas, aquilo. E eu falei no vídeo anterior, gente, tem que tomar cuidado até com os tais ditos pais das igrejas. Aí alguns pseudos. Nossa, o professor agora quer dizer que até os pais das igrejas. Não, gente. Os pais das igrejas são Deus. Os escritores dos evangelhos também são Deus. Todo mundo é Deus. Ninguém erra. Tá certo? Ninguém, eu mesmo sou Deus. Eu não cometo erro. Não, ao contrário. Só eu cometo erros e ninguém mais. Tá certo? Eu sou a única pessoa imperfeita no mundo, dentre os seres humanos, e na minha profissão, e todos os demais estão certíssimos. É isso aí. Então, fique com mais essa. Pegando aí que Mateus, Marcos e João não escreveram porcaria nenhuma de evangelho. Foi atribuído. Já fiz citação de enciclopédia bíblica, etc., mas para alguns leigos, eu acho que não entra na caixola. Aí citaram o pai da igreja de Irineu. Então, tá aí, pai da igreja de Irineu. Depois eu vou fazer o vídeo de Marcos, sobre João, e assim sucessivamente de Lucas também. Foi Lucas que escreveu. João já está vendo, a citação já cai por terra. Aí papias de Mateus. Mateus, oráculo de quem? Do Senhor não se sabe. Aí insere uma interpolação e pessoas querem enfiar goela dentro. Que até a interpolação está correta. É. Até isso. Tá bom, gente? Não esqueça. Existem meus materiais que estão em promoção no meu site. Tá aí, você vê aí, ó. Curta minha fanpage aí no Facebook. Não se esqueça de se inscrever no meu canal do YouTube, que você vai ver no telão também. Não se esqueça aí, ó. Inscreva-se no meu canal do YouTube, tá certo? Não se esqueça de entrar no meu site, que é o www.professorfabiosabino.com.br. Os meus materiais estão em promoção de final de ano. Tá aí, é meu site aí, tá vendo? Para estudos não publicados. Então tem esboço, tem um monte, tem, enfim. Tá aqui, ó. Manual de exegese em PDF. Aí eu pego, eu queria que esses pseudos, né? Para um desafio aí, para os pseudos. E tem um aí que até esse meu livro tem, ó. Por que não pega aí? E já que é tão bom assim, prova. Prova aí. Prova por A mais B que tá errado. Tá errado aqui, ó. Os dois livros. É simples, né? Eu tô até hoje, ó. Tá aqui. Obras publicadas. Só adquirir. Faz um vídeo aí na internet. Coloca lá. Vou provar que o livro, Manual de Exegese do Professor Fábio Sabino, está totalmente errado. Mas toma cuidado para provar com fundamentos. Porque de bibliografia aqui é um livro pesquisado com endosso. Endosso. Para quem não conhece, faz uma pesquisa na internet. Eu tenho endosso aqui de Edson de Faria Francisco, que é o primeiro, que é pós-doutor PhD em hebraico pela Universidade de São Paulo, da USP. Um abraço, Edson de Faria Francisco. Faz um trabalho excelente, né? Está fazendo aí a Bíblia, fez, né? De primeiro modo da Bíblia, interlinear. Está fazendo um léxico também. Bom, uma excelente pessoa. Tenho contato com ele, amizade com ele. Esteve no lançamento desse meu livro e agradeço muito pelo endosso. Do professor Edson de Faria Francisco, que é professor da UMESP Metodista aqui em Rude Ramos, São Paulo. Tá certo? Então tá aí, ó. Os doutores aí, que se gabam doutores, pega aqui, ó, 272 páginas. Impresso não tem mais, tem em PDF, né? Compra em PDF e estuda bastante. E prova que está errado aqui, tá? Tá bom? Aí sim, aí você pode dizer que você está começando o meio acadêmico, está estudando. Isso não é para me gabar, não. É porque muitas pessoas se gabam aí nas redes sociais, no WhatsApp, eu estou sabendo. Então faz o desafio. E tem gente que, ó, tem pessoas que se gabam aí? Tem, ó. Tem meu livro. Então, já que eu sou um herege, sou isso aqui, prova aí. Ezequiel 28. Prova a queda de Satanás. Vai? Ok? Sucesso a todos vocês. Até a próxima aí. Tchau, tchau.